Fala, minhas estrelas, como é que vocês estão? Eu espero que bem. E já está quase terminando a nossa segunda-feira. Temos que festejar. Tamo junto, bora! Tem que festejar! Tamo junto, bora! Mas antes disso, calma. Olha. Olha a transformação, porque mais uma vez será um pipoco da Expo Fish. No trovão dos investidores. E Silvestre, o pipoco do trovão. Ó a brincadeira, ó. Efeito especial. É brincadeira? E parece que o nosso amigo Pipoco do Trovão, estão lembrado lá da plataforma da Meirelles Inforexada. Olha só, R$ 9.000 pagou. No Pix, estou falando de quem dá maior, galera. Já está divulgando ou já divulgou, nada contra, tranquilo, ele pode divulgar a plataforma, o projeto que ele quiser no canal dele. Mas vamos dar uma analisada, vamos fazer uma reação. E essa reação ao vídeo do Pipoco do Trovão. Quero saber o que foi que aconteceu por lá. A comunidade já falou para mim, então será que estamos em lados opostos? O Pipoco divulgando os projetos e a plataforma, as plataformas. Com a ativação, olha aqui, ativação, né, de 1K. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. E a gente aqui do outro lado, o Exército do Arqueiro Gavião, trazendo os pequenos alertas, porque Isso é pirâmide financeira, isso é golpe, isso vai cair, não invistam. como já sabemos, o final, no final, o que é que acontece no final? A zona de conforto que espera todos vocês no futuro. Mas o único problema, sabe qual é o problema? O problema é que você foca muito nisso aqui. O problema é que você foca muito nisso aqui. Aceite seu processo e venha para a real oportunidade que eu estou dando para vocês. Logo, logo, vocês estarão na sua. Galera, pois é, agora há pouco, foi questão de horas, galera, lançou uma plataforma que já fez sucesso, já estava fazendo sucesso muito antes do lançamento. Pois é, confere logo após a vinheta que eu vou explicar tudo direitinho. Essa plataforma tem futuro, hein, galera? Se Deus quiser, vamos ganhar muita grana. Presidente da ExpoFish, estamos aqui com esse grupo aberto de comunicação, então lhe dou as boas-vindas ao nosso grupo de Essas plataformas que prometem um rendimento acima da realidade do âmbito financeiro. Cash rápido, retorno imediato do seu investimento. Você faz o investimento e já ganha 3% do valor que você investiu. Ainda tem essa, hein? Os caras estão devolvendo 3% do valor do seu investimento. Fez o investimento de 100 dólares, você já ganha 3 dólares aqui, ó. Puf, passou a conta, né? Cara de pirâmide, fragrância de pirâmide, todo envolvimento de possivelmente ser mais uma pirâmide financeira. E no final, vocês sabem, né? Tivemos aí muito, muito recente agora no nosso canal. Eu vou ver se coloco na descrição. As plataformas, os projetos divulgados, lembram lá? Só caindo um Pix da SG, divulgado pelo nosso Otávio Empreendedor, líder de expansão. Só caindo um Pix da SG. Todas as plataformas divulgadas, com a exceção ainda da SG Consultoria, com a exceção divulgada pelo Otávio, líder de expansão, caíram, todas foram pirâmide financeira. A realmente merecer a zona de conforto que te espera no futuro. Né? Tivemos agora, recentemente, a plataforma divulgada pelo Pipoco do Trovão, a Meirelles. Ouro Verde, Forex Souls, investidor. Como sexta-feira eu tinha falado que segunda-feira ia ter os pagamentos, eu recebi um e-mail, pessoal, na sexta-feira, E a tá? fuleiragem foi possivelmente um golpe de pirâmide financeira. Já desligaram, deixaram de pagar o pessoal, muitos apagaram os vídeos, né? Muitos apagaram os vídeos da plataforma YouTube. Então, olha só, R$ 9.000. Tá bom? Então, mas o dinheiro é de vocês. Se vocês se sentem à vontade e entrar em plataforma de alto risco, como diz os influenciadores que divulgam esse tipo ou essa modalidade de investimento, E Silvestre, o pipoco do trovão.
Fiquem tranquilo. Então, como eu falei para vocês no início, ao decorrer do vídeo, são lados opostos. O Pipoco do Trovão vai ofertar as plataformas, os projetos... Olha só quem estreou, galera. Pois é, agora há pouco, foi questão de horas, galera. Lançou uma plataforma que já fez sucesso, já estava fazendo sucesso muito antes. E nós vamos estar aqui alertando. Estamos em lados opostos, mas podemos usufruir da mesma plataforma que é a nossa comunidade do YouTube, né? Seguimos praticamente um nicho semelhante, porém, a oferta... E aqui desse lado de cá é o alerta. Isso é pirâmide financeira, isso é golpe, isso vai cair, não invistam. Tá, então cabe a vocês que conhecem o canal do Pipoco do Trovão querer investir e cabe a vocês que conhecem o nosso canal não querer investir e não entrar nessa plataforma. A gente vai continuar analisando aqui o que está sendo narrado pelo nosso amigo aí, Pipoco do Trovão. Expo Fish, a mais nova empresa. Galera, é incrível como essa plataforma, ela já estourou, né? Já tá estourada antes mesmo do lançamento. E acabou de lançar, galera, algumas horinhas atrás. Eu acho que no máximo o quê? Lançou agora. Que esse tipo de plataforma, esse tipo de projeto é divulgado por influenciadores, né? Pipoco do Trovão é um influenciador, ele tem um canal no YouTube, eu tenho um canal aqui no YouTube. Então... Como eu falei, lados opostos, mas olha só, já está estourando em pleno meio-dia o lançamento da plataforma e vocês sabem o final. E pode ter certeza, existem pessoas que entram nessa modalidade sabendo, como a gente vê nos comentários ali, a gente acompanhou a polêmica, tá? Mas tem pessoas que entram sem saber que isto é uma pirâmide financeira, tem todos os indícios de ser uma pirâmide financeira. E no final, olha, no final, olha o final. E vai ser um pipoco dentro do lago, dentro do mar, vocês sabem aonde, nos investidores. Porque, gente, esse plano de negócio, observem, toda a plataforma que a gente divulgou, que a gente trouxe aqui para o canal, eu alertei, Caçador de Faraó, Empreendedor das Casas, Urubabel, Rogério Betinho, nosso mentor, nosso líder. Todas elas foram pirâmide financeira. Gente, eu nunca errei. Isso é pirâmide, isso é golpe, isso vai cair. Não invista, porque todas elas têm o mesmo plano de negócio. Muito é triste, viu, galera? Tô muito triste. Percentual acima do âmbito financeiro, certo? Uma rentabilidade muito... A gente sabe como funciona. Aí no final, gente, e vocês vão continuar entrando nessa modalidade. E depois, não venham de dar uma de inocente. Ah, eu não sabia. Cria aquele grupo, persegui não sei quem, persegui o pessoal da Boneto, persegui o pessoal da Betinobet, da Bitrader, o da Plimbet. Que o robô era 100%, era Plimbot, era Rebolation, era lá, era alavanqueixo, alavancando o Forex de todo mundo. No final, dá uma desculpa completamente. Será que não é necessário os alertas que a gente traz aqui na comunidade, no YouTube? Será que não é necessário? Será que vocês não aprenderam ainda? Ou vocês gostam de sempre... Queima, queima, queima. Vai sair a versão reggae. Queima, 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 doido. Que bom! Queima, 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 doido. Oh! Queima, queima. Entrar em pirâmide financeira, entrar nessa modalidade, e o final vocês já sabem aí. Se preocupem não. Toda plataforma que aparecer, que a gente desconfiar, que a gente sentir o cheiro, o indício de ser uma pirâmide financeira, se preocupem não. Enquanto a gente tiver a liberdade de poder trazer para vocês também, para divulgar, trazer o alerta para que vocês não entrem, pode ter certeza que nós vamos estar trazendo. Sabe por quê? Somos o exército do arqueiro Gavião, Rogério Betim. Eu sou Alexandre Lima, não esqueça de avaliar, se possível comentar, se não for inscrito, clica no link aí embaixo, compartilha o vídeo. Tamo junto, a gente se vê na próxima fuleiragem. A realmente merecer a zona de conforto que te espera no futuro. Vem pra...